Oi, gente, estou aqui na casa da minha madrinha. Gravamos dois vídeos, duas receitas. E eu não tô gravando muita coisa porque, tipo assim, eu não tô saindo muito, sabe? Assim, eu saio, mas, tipo assim, às vezes eu não gravo, mas esqueço. E agora estou enviando um vídeo. Está salvando um. Quer dizer, já salvou. Já salvou. Aí agora eu vou enviar pro YouTube, que esse vídeo é pra segunda-feira, né, gente? Porque vocês não podem ficar sem vídeo. E eu vou assistir. E é o vlog, tá, gente? É o vlog. Primeiro vlog. Eu com meu primo fiz uma bagunça, meu primo chorou. Nossa, vocês têm que assistir. Se você não assistiu, o link tá aqui na descrição do vídeo, tá? E aqui no card. Mas então é isso, gente. Daqui a pouco meu primo vai vir aqui. Daí ou eu vou lá na casa da avó. Minha avó e minha mãe tá aqui. A gente vai... Eu vou lavar minha cabeça e fazer uma chapinha. É isso, gente. Depois eu mostro mais coisa pra vocês. É que tem uma foto lá. E é vídeo com a minha memória. Gente, a minha madrinha tá preparando um peixe pra janta, né? Hoje à noite. Três peixes, na verdade, não é um não. Que a família é grande. Desde noite você mostra, depois já sabe. Você separa, depois vai, toma, dói. Aê, pessoal, beleza? Como vocês estão? Ó, estamos aqui na casa da minha madrinha, minha da mãe. Ellen. Nós vamos estar gravando mais um vlog pra vocês. Não é, minha prima? Isso mesmo. E aí eu vou gravar o salão de beleza da minha madrinha. Que é tipo assim, a minha avó vai lavar a cabeça, vai passar hidratação, né? Porque... Né, Ria? Como que a gente tem que ficar? É, as mulheres, né? Tem que ficar linda, maravilhosa. Gente, agora meu primo chegou aqui. Como eu tava conversando com vocês aquela hora. Meu primo chegou. Nem tá pegando. Tá gravando, sim. Meu primo chegou e aí que agora nós vamos fazer bagunça. Mentira. Mentira, pessoal. A gente não vai bagunça, não. Nós é que? Somos santos. Só falta aquela coroinha lá em cima. Mas nós somos santinhos. Então, pode fechar aqui. Não. Esse aqui é o notebook do Rian. E o meu tá aqui, ó. Cadê o meu? Aqui. O meu sumiu. Ah, aqui. A gente tá enviando vídeo do nosso vlog de ontem, né? É, o nosso Não. vlog de ontem. É, o nosso vlog de ontem. E tá super legal, a gente vai sair segunda-feira no ar, né? Já foi, no caso, porque esse vlog aqui vai ser depois. E agora, eu vou lá embaixo, lá desse aqui. Vou lá embaixo pra ver a minha avó, a hidratação dela, né? Porque ela vai fazer hidratação, eu também vou fazer, porque meu cabelo tá sujo. Tá assando meu cabelo, né, Ria? Aham, gente, ó. Nós vai descer agora lá pra gravar, beleza? Vamos, primo? Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá mostrando. Deixa. Quiser, você leva lá o celular da avó? Não, deixa. Quer levar? Vamos. Ok. Não vou quebrar. Tira o dedão da coisa. Vou ficar sossegada. Aqui, pessoal, estamos chegando, pessoal. Eu filmei a avó. Estamos chegando, pessoal. Lá estamos, lá vamos coisar. Ó, pessoal. Aqui, ó. Só aqui na hidratação. Gente, invadindo a casa da minha madrinha. É. Gente, olha só a ostentação de hoje. De sempre, né? Olha a ostentação. A ostentação aqui, aqui, gente, é ostentação, gente. Tapoer, ó. Ó, gente, aqui também, ó. Ó, gente. Isso aqui, gente, isso daqui é ostentação. O que você pode falar que é ostentação? Olha isso, que lindo esse armário. Né, Rio? Gente, a minha madrinha tem medo de morrer e meu padrinho vender a
a Tupperware pelo preço que ela falou, né? Que pagou. Que pagou, o preço que ela falou e que pagou. Isso que ela tem medo, né? Né, Rian? É verdade, mas, gente. Não é verdade, Rian? É verdade. Fala aí, Rian. Beleza, pessoal? Estamos gravando mais um vlog. E ó, essa é a nossa nova prima. Tudo primo. Tudo primo aqui, ó. Aqui, ó. Ó, pessoal. Essa daqui é a Polly, a Marita, Kathleen, Kaique e Evelyn. É a principal. Beleza, pessoal? Fala aí, primo. Abaixa a câmera aqui. Oi, esse aqui é o Kaique. Aê, Malu. A Kathleen. Fala oi, Kathleen. Vou falar no lugar, oi. A Polly. Fala oi, Polly. Oi. A Ana Rita. Fala oi, Ana. Puta, tu tá com vergonha. Tá com sono, e esse é o Rian. O Rian vocês já conhecem, né? É, vocês já conhecem. O chatão. Ó, ó, eu tô vendo que ele quer beliscar a gente. Só brincar. Ai, ó, o meu. Isso mesmo, Polly, belisca ele. O Polly, não é casuinha que belisca, não. É casuinha. É. É assim que belisca. Termina. Oi, oi. Minha mãe não tá aqui, não. Vem aqui, Ana, pega. Eu tô aqui. Vai. É que eu faço todas as primas, gente. Ó. É que eu faço a ginástica aqui, ó. Os primos. E eu faço o parkour. Aí tá, vai fazer janta. Ó, o povo. Ó, o povo. Tá cheio, tá lotado. Depois eu filmo a janta pra vocês, tá? Olá, pessoal. Cheguei. Aqui nós tá mostrando o nosso almoço, ó, gente. Nossa janta. É, nossa janta, gente. Desculpa pelo meu erro. Olha a Polly. Ó, gente, aqui os copos. Nosso vlog. Nosso vlog. Filma a tia agora. Ó, a minha mãe tá com, também com coisa. Com o celular. Ó, gente. Ana Rita. Ó, Ana Rita aqui, a Kathleen. Olha o suco, gente. Olha o suco. Refrigerante, gente, ó, os outros pratos. Ó, a mesa, tá linda, maravilhosa. Aqui, ó, a Polly, a minha tia Márcia ali, o Kaique, a Ana Rita de novo. Dá um positivo. Dá um sorriso aí, tia. Isso aí é de malandro. Então. Gente, tamo, eu vou ir lá fora pra gravar o resto do pessoal. Ó, ali é a minha tia Gisele, a minha madre Lisa, tia Dineia, Vardomira, tio Nereu, tio Irineu aqui, ó. O pai da minha prima Polly, o padrinho Márcio, e o padrinho Jogar. Tia Gisele, dá um sorriso. Ui. Ai, a peça. Todo mundo tá reunindo o peixe. Ai, Jesus, gente. Vamos lá assistir Jesus assinando. Licença, gente. Deixa eu passar, Jesus amado. Olha o peixe e os frangos assados. Coxinhas. Peixão grande. Imagina. Né, tia? Não é verdade? O que é verdade? Vou colocar a Polly. Eu não vou na casa da Polly. Gente, a gente correndo aqui. Vai. Só ficou ela. Kathleen, dá oi. Faz assim. Ai, que linda. Faz assim. Essa é a Kathleen, gente.
Vamos lá, Kesley, vamos andar. Alguma arte ele fez. A minha tia de novo. Oi, eu te pego. Alguma arte ele fez. Eu não fiz arte. Vem aqui. Dá um salve aí, Poli. Essa é a Poliane. Essa é a Ana Rita. Vem, Ana. Monta aqui. Oi. Vai. Monta aqui na minha. Ai, Kevin. O Kaique. Dá um salve aí, Kaique. Aê, salve, salve, galera. E o Rian. O Rian tá aqui, vocês já conhecem. Olha a situação. A situação das duas. Vai, Lula. Essa é baixinha. Tá aqui daí. Oi, um salve, gente. Oi, beleza, pessoal. E aí, imita o Michael Jackson. Michael Jackson. O chapéuzinho. Que a gente come, é hora de mexer no celular. Essa daqui tá assistindo meu vídeo. E o Rio tá aqui. Olha lá, todo mundo mexendo no celular. Dá um salve, Rian. É, você mora bem perto da nossa vida. Da minha vida. É, lá em São Paulo. Dá um salve. É também tua vida? Não sei. Tá gravando? Clarinho que tá? Como é que se arrumou? Não, não mexe. Dá oi, Kézia. Oi. Lá, assim. Oi, povo. Oi, povo. Dá um salve, Kaique. Como é que ele é bem bonito? Arrumei a câmera, tá limpinha agora. Oi. Oi, povo. Oi, lá, meninas. Oi, meninos. Fala. Oi, meninos. Oi, meninos. Olá, meninas! E aí, meninas? Oi! Aí, meninos! Vem, dá oi! Aí! Oi, galera! Vamos jogar Clash Royale! Jogar o quê? Pera aí! Clash Royale! Depois que a gente come, a gente fica assim, ó, só no celular, né, Ana Rita? E a Kevin? Olha só, o tamanho da criança já no celular, aqui, querida. Aqui eu tô assistindo Mônica. A da China é Mônica. Eu tô assistindo. A da China, o que você tá assistindo? Massinha. O que você tá assistindo, Kesley? Massinha. Massinha. Manda dois gigantes. Eu tô com um negócio aqui que cai os tempos. E aqui. Tempo. Cai os tempos. E aqui. Tem o Biel, tem a Cauane, você conhece? Tem eu, né? Tem eu, tem eu. Tem o Bruto. Aperta, aperta. Dá oi, fala oi. Oi, povo. Oi, galerada. Tudo bom, mas eu cara? Tudo bom. Fala oi, Kevin. Apertando. Sou eu que tô. É do meu celular. Ai, isso aqui é do celular. Da minha prima. Da minha prima. Aqui de trás do celular dela. Ela tirou. Pra mim ficou aí. Por causa do celular dela. Ela tá com o celular dela. Ó. Meu bebê. Deixa até cair. De Lisboa. Meu gigante e meu belo príncipe amado. Olha o Kaique, olha lá, olha lá, olha lá o Kaique. Rapaz! Corre na cara dele lá! Aqui, olha lá! Aqui, ó. Quer saber do jogo? Meu exército de esqueleto, minha pecona, minha bruxa, meu barril de gomes, meu.
meu gigante, meu baby dragon, ordem de servos e meu príncipe. Olha aqui que arena, ó. Oh, mostra a cara dele, mostra a cara do Kaique. Kaique.